De futebol com vocês. Hoje a gente tá em campo, mano, com a equipe Hunter, rapaziada. É o seguinte, primeiro jogo de futebol assim que eu me recuperei, hipoteticamente, tá ligado? Fiz a cirurgia no joelho e é a primeira vez que eu tô jogando bola com meus amigos aqui. Eita porra! Aqui em campo, rapaziada. Tamo no campo de grama, tá ligado? A gente não tá mais na quadra, Renan. O Thiago quer mostrar uma habilidade que ele sabe fazer. O quê? Vai, Thiago! Vai, vai. O que você quer fazer? Eu já quebrei um pulso. Vai, vai, que vai, vai, vai. Eu vou fazer! Vai. Mano, isso aqui é pra vocês que gostam de adrenalina. Vai. Bora, sai daí, abre o espaço. Abre o meu. O nome desse manual chama Gato. Nossa! Misericórdia! Rapaziada, é o seguinte, mano. Vou colocar a mão aqui no microfone, porque tá mó o vento. É o seguinte, mano, a gente tá no campo pra jogar futebol, eu e meus amigos. Renato, tá vindo aí, mano? Tá. Mano, o Renato tá vindo aí, mano. Foi buscar o Breno, ele e o Léo também tá vindo. Mano, tamo com a equipe toda, ó. Bruno, Coronado, Thiago Reis, Renan Pionini. Pelo jeito você é um gandula, né? Porque não tem colete. Por quê? Me deram? Ah, você não pegou? Essa aí é pra poucos. Mas, mano, a gente tá bonitão aqui. Vai jogar num campo de grama, mano. Com a equipe inteira. Renato Garcia vem com o Coronado. Renato Garcia pega a bola do Coronado. Fraco ele, né? Uou, pegou de costa! Tapou! Eu treinei hoje. Foi pra isso que você tava treinando, Renato? É pra isso que você tava treinando? Então vai, então. Vai, Gui. Quebra ele, Gui. Pega a bola dele, Gui. Mano, sem mais enrolação, rapaziada. A gente vai tirar nossos times e a gente vai começar o grande jogo de futebol. Misericórdia, Renato. Vamos começar? Bora. Bora. Mas que eu não quero mais começar. No peito. Parou. É, irmão. Acabou a brincadeira aqui, hein? Porra, seguinte, líder. Pôzinho pra ver quem vai ter a bola. Seu líder? Deixa eu falar com o líder, moleque. Sai fora daqui. Vai. Ah, é? Ah, sai fora daqui. Vai, começou o jogo. Mas já é, vai, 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 vai. Ó, o time é eu, Bruno, Breno e Renato Garcia. E o Leozinho no gol. Bora, rapaziada, bora. De novo. Ah, não. Vem, vem. Vem. Vem, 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 vem. Boa! Uou! Na frente, cara! Vem, vem na frente! Vem na frente! Mano, não consegui! Não consegui mesmo! Me perdi! Desculpa! Bora, bora, bora! Vambora, vai! Alguma coisa volta! Não, Brenão! É o Brenão! Rapaziada, você... Vai, Brenão! Um, dois! Ei! No meio! Sozinho! Ah! Vai. Renato! Boa! Vai,
Nossa! Vai! Vai. Sozinho! Não, meu Deus! Esse aí! Boa, boa, boa! Vai, Bruno! Vai, Bruno! Atrás! Nossa! Boa! É mesmo, mano! Cheguei! Ah, não! Eu furei! Eu furei pro céu, Nato! Furou sem querer, né? Eu furei, mano! Furou sem querer, mete o louco! Arrongue, não! Perdeu, perdeu, perdeu! É o Bruno! Yes! Boa, Léo! Eu fiz sozinho, mano! Você viu? Boa, time! Ah, vai, viado! Caralho, mas... Ai! 1-0! 1-0 pro time! Masculino! Olha que pariu! 0-1 pra nós! Bora, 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 bora! Voltou pra correr, voltou pra correr! O que é gordinho não aguentou? O quê? Parou! Ah! Ih, vai descachar? Vai descachar? Vai descachar? Você parou por quê? Bateu na mão! Vai, vai, barreira, filho! Aqui é falta! Vai, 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 vai! Tá lá! Boa! Boa, Léo! Boa, moleque! É, eles já estão desequilibrados. Renan vai passar. Ei, só pegar. Ele só me agita, ele só me agita. Vamos ficar aqui aí, você, Breno? Que nós ficamos mais resguardados na defesa. Olha lá, ó. Perdeu a bola. Ó, eles vão pra lá e eu fico aqui. Vai pra lá, vai pra lá. Ah, se perdeu sozinho! Se perdeu sozinho, caralho! Vai, Renato! Na frente! Nós, nós! Mano, é muito ruim correr aqui, né? Vamos, Gui! Vai, Tiagão! Vai, Tiagão! Vai, Tiagão! Vai, Tiagão! 2-1, rapaziada! Caralho, que campo grande, né, mano? Tá valendo? Ô, Bruno, vou tocar mais! Renan! Ó, goleiro tem! Devagar! Isso! Breno, calma! Vai, Rê, vai, Rê! Passa! Ah, foi mal, nego, você apontou! Ó, tô no Gui, tô no Renan, tem dois! Ah, não perdi uma bola dessa. Foca! Voltou, voltou, voltou! Ah, Thiago! De bola nas pernas, bebê! Eu vi que você tá começando a abrir. Foi bom. E nem foi forte, né? Só foi um tapinha. Foi só um tapinha, né? Eu já ia me assustar. Não. Posso eu. Galera, o próximo é meu, tá? É. Toma! Atrás, Breno. Atrás, Breno.
Eu tô com o Renato. Boa, boa, boa. Lançamento, lançamento. Elástico, elástico no meio da perna. Boa, boa você. Nele, nele. Boa. Vai, Ti, vai, Ti. Ah, tem ninguém na zaga. Ah, foi mal. Eu vou no gol? Ah, você tocou pra mim? Eu vou no gol, os piano quer no gol, eu vou. Vai, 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 vai. Eu tenho, eu tenho, eu tenho. Vem, Renan, vem, Renan. Volta, volta, volta. Cartão amarelo. Ô, irmão, você vai bater no cara do meu time, irmão? Você tá achando que é o quê, mano? Vai, pode e aí, vai, pode vir, vai, irmão. Pode vir então, mano. Aí, ó. Pode vir aí, tio. Oh, o Renan. Ô, oh, Renan, querendo soltar a bola, viado. O Renan. Ah, não acredito. Eu vou. Vem aqui. Nossa, nossa. Bom, rapaziada, esse bagulho da briga, esses negócios tudo aqui é tudo brincadeira, mano. A gente tava jogando só na amizade, era brincadeira pura isso aqui. Vai, galera, vamos! Boa, tio! Saca a rua, safaré! Eu pensei que já chutou do outro lado, chutou tudo errado. Quando é que você ia filmar meu gol? Ô, o bagulho é o seguinte. Bate lá. Renato, faz o gol, caralho. Ô, louco. Chuta a bola pela pezinha. Bora. Vai. Começando. Vai, Renato, no meio. É nóis. Boa, Bruno. Vem no meio, Bruno. A natureza cuida, a natureza cuida. É a Nike, viado. É a Nike, viado. Nossa, viado, errei esse gol. Vai, domina no peito. Vai, lá. Boa. Vem. Ah, não. Oh, vai no gol, viado. Renan tá lá. Nossa! Vem em mim, mano! Vem! Passou pro Bruno! Boa! Maluco de você! Pega o Renan, viado, que o Renan não consegue correr, não consigo mais! Eu pego a coronada! Vem! Vai, Bruno! Vamos! Fazer! Natureza cuidou! Boa! Nossa! Ó o gol! Renato, sozinho, Renato! Vai, Renato! Boa, moleque! Descansando, mas estava na espera. Tava na espera de um gol perfeito. Boa, velho. Guarda três. Rapaziada, vitória aos líderes. Thiago, jogou bem, mano. Calma, foi jogão demais, mano. Na moral. Acho que é a primeira vez em anos que eu jogo. Eu também, velho. Você pode ter uns 9 anos. Eu também, mano. Faz muito tempo que eu não jogo no campo, rapaziada. O campo é muito bom, muito grande. Valeu, Léo. Tamo junto. É campeão! Sai daqui, Pitru, sem camisa. Campeão! O Renato fez um gol. Eu fiz toda a diferença aí no time, entendeu? Usando minhas táticas e minhas experiências no futebol.
futebol, o treino que eu fiz hoje cedo. Isso. E a gente fez um bom desempenho. Isso. Entendeu? Muito obrigado aos patrocinadores aí, Zomo, Rexona, Avon, tamo junto aí, viu? Isso. Aqui também. Tamo Léo, eu adorei, mano. Deu o sorriso no Rê quando ele fez um gol. Tipo, tive que deixar, tá ligado? Eu vi ele sorrir. Não, não deixa o gol do meu parceiro, não. Foi incrível. Cala sua boca, ai, eu acabei. Cala a boca, você faz essa pergunta, você vai golzinho, eu vou te bater fora do campeonato. Renato, ninguém vai te achar o gol, mano. Eu sei que você tava lá. Ele não vai me abalar, porque o campeonato é isso aí, né? Muita meta, muito esforço e creio que eu tava nisso aí. Isso aí. Esses goleirinhos de meia bosta aí que entram no campeonato agora não sabe de nada. Isso. É, molecada de vila aí, né? Que saiu aí da quebrada aí hoje tá vencendo os gramados aí pra fora aí, Europa e tal. É, primeiro jogo aí na neve, né, no frio da Europa, mas queria agradecer o patrocinador aí, é Balduco, Jequiti e Laca. Tem alguma coisa a dizer sobre a derrota, Renan? Raiva. Raiva? É. Muita raiva? Mano, foi bom, pelo menos a gente cansou, né? Isso. Foi gostoso. O Thiagão jogou bem também. Quero agradecer aqui nossos parceiros, né, o Coronado ali, o Gui também deu sangue pro time. Né? Acabou de perder todos. É, mas quem ri por último ri melhor. E aí, Renato? Vamos acabar esse vídeo por aqui, então. Coronado, tem alguma coisa aí aos patrocinadores? Tá bom demais. Valeu, Léo. Tamo junto. É nóis, rapaziada. Vou deixando esse vídeo por aqui. O cara fez diferença no time. Foi o Breno, irmão. Foi, irmão. Cadê o Breno que eu não achei? Gigante. Breno, você tem a palavra, Breno. Olha, é o seguinte, o time é bom. Filme bom, mano. Atitude aí. Vocês, jogadores. Calma, fica de boa na sua. Calma. Erguei o dedo pra falar. Fica de boa. Fala, Breno. Vocês, jogadores, entende? E a coisa que eu tenho pra falar, mano. Quebrada venceu, pai. É? Ai! Foquei. Só eu ficava olhando o Breno correr, mano. É, viado. Câmera lenta, você. Viado, ele vinha de frente, você. É, mano, legal, hein? Tá bom. O único que não falou então, Coronado, pode falar, mano. Tá bom então, é isso aí, rapaziada. Vou deixando de... Boca do céu, você perdeu, irmão. Perdeu o campeonato misericórdia. Esse é o campeonato misericórdia. Demorou, Boquinha? Agora? É nóis, mano. Então é isso, rapaziada. Se vocês quiserem mais vídeo como esse, mano, já deixem muito seu like. Quero gravar mais pra vocês. O que vocês acharam melhor? No campo ou na quadra? Mano, eu tô me recuperando. Eu sei que não joguei tão bem assim, até porque eu não posso correr. Tenho medo ainda de machucar meu joelho. E vocês sabem que eu já sofri muito com ele. Então eu tô cuidando agora da nossa cirurgia. Então é isso, valeu. Falou, se quiser participar, comenta aí. Fui.